Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que meninas de 10 e 11 anos vão ser vacinadas de graça contra HPV a partir do ano que vem. Presidenta Dilma Rousseff discute com ministros medidas de como melhorar os serviços públicos. E ainda, disponíveis as chamadas de Sisu e ProUni na internet. Daqui a pouquinho os detalhes, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até já!